meus irmãos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai consertar esse notebook aqui, que o menino simplesmente chutou, deu uma bicuda, chutou e ficou com raiva no notebook. Aí ele trouxe pra mim porque ele não tava mais pegando aqui a parte do DC Jack, desse lado aqui, ó. Essa parte aqui ele não tá mais encaixando. Pode ver que quando você encaixa, ó, fica tudo mole, ó. Ele deu um chute. Então a gente vai desmontar ele todinho e vamos ver o que aconteceu, né? Vamos ver se ele deu PT ou se dá pra gente consertar. Beleza? Já deixa o seu like, se inscreva no canal. Todos os dias vídeos novos, lives novas. Tamo junto, valeu e bora! Vamos colocar nossa luva antistática. A gente vai começar a desmontar ele. Bom, esse DC Jack ele é diferente, olha. Ele é travado com cabos na placa-mãe, tá vendo? A gente vai dar uma olhada agora.
mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, tá ligado na fonte, ó. A fonte aqui. Mas ela não starta. Ela não starta, ó. Ela não starta. Vamos ver se tem voltagem aqui, os 19 volts. E vamos fazer uma revisãozinha. Beleza? Acompanha aí. Não está vindo os 19 volts. E ó. Problema no cabo, ó. A gente já sabe já que tá com problema no cabo dele. Vamos usar o nosso. Vamos colocar 20 volts aqui. Colocou 20 volts, já deu que está conectado. Vamos ver. Já rodou. Não, já rodou. Então era só o cabo mesmo. É bom que daí a gente dá uma limpada em tudo, entendeu? Olha lá. Vamos desligar ela. Vamos passar uma borracha aqui para tirar a oxidação dos contatos. Agora passar um limpa-contato.
Então é isso, gente. A gente arrumou esse notebook aqui porque o menino ele chutou, a gente tem que desmontar ele inteirinho pra gente ver se não tem alguma coisa quebrada nele, tudo certinho. Trocamos o cabo da fonte, desmontamos todo ele, limpamos, já aproveitamos e fizemos limpeza também da memória RAM. E agora tá aí, ó, certinho, 100%, beleza? Muito obrigado pelo carinho de todos. Quem quiser um serviço desse, acesse www.informaticatecnet.com.br. Tamo junto, gente. Valeu, Deus abençoe. Falou!